Após assalto na Zona Leste, polícia persegue e prende bandidos na Zona Norte. A grande movimentação, Diogão, de viaturas e policiais militares se concentrou num posto de combustíveis na esquina das avenidas Francisco Gabriel Arruda e Saul Elkindi, onde quatro bandidos que fugiam num Vectra foram presos após intenso acompanhamento tático policial. Marcelo Batista Marim, 21 anos, e também o Alisson dos Santos, 21 anos, e acompanhados de dois adolescentes de 15 e 16 anos de idade e armados com um revólver 38, uma garrucha 22 e um simulacro de pistola, praticaram roubo a um comércio na Avenida São João. Os menores renderam as vítimas e levaram pertences, além de uma caminhonete Hilux, essa aí, ó, onde fugiram. Após percorrer cerca de um quilômetro, a pick-up, né? Parou de rodar, Diogão, por um sistema de bloqueio. Entendi, rastreador. Isso. Ou só bloqueio? O rastreante lá. Os infratores saltaram do veículo e entraram no Vectra, onde estavam os dois maiores dando cobertura. Um cerco foi montado entre as equipes do 5º Batalhão e 4ª Companhia Independente e terminou com envolvidos presos e os objetos recuperados. Além das armas, vocês viram ali, Diogão, você viu também, a polícia localizou um aparelho que anula o monitoramento de veículos com rastreador. Só que não deu tempo de usar, né, meu? Entendi. É, Sargento Roque da Polícia Militar, equipe do 5º Batalhão, da 4ª Companhia, armas apreendidas, enfim, um belíssimo trabalho aí da Polícia Militar do 5º Batalhão, da 4ª Companhia Independente. Azedou. Em homenagem, o berro do frango, porque azedou. Azedou. Foi por pouco, hein? Rapaz, foi por pouco. É que daí não, né? Lógico. Se os caras se coçam, meu filho, já era. Lógico. Né? Já era.